Aí você vê que o descaso aí, ó. Esgoto de bom sucesso de Patos. Cerca já de quase 12 meses seguidos. Desse tipo aí, ó. Vazando aí, ó. E para os moradores que moram próximo desse esgoto, que reclamam, que pagam essa taxa de esgoto caríssima, em conta, não tem tratamento. Fala com o povo da Copasa para vir arrumar, não arruma. Aí só pra você ver a distância que tá das casas das pessoas. E eles não dão um jeito. O que que adianta pagar Copasa cara e tratamento de esgoto pra ficar nesse jeito aí, ó? Mas que vergonha pra comunidade, ó. E isso tá descendo. Aí que peteco que tá.